encerrou a Season 2 do modo Premier no CS2. E tava rolando bolado por aí que, para garantir a medalhinha vermelha ou dourada dessa segunda temporada, os cheaters invadiram os servidores da Valve e nem estavam se esforçando muito para tentar disfarçar. O importante ali era ganhar as partidas para acumular os pontos. E para ter certeza disso, eu peguei emprestado a conta de um seguidor que alcançou a classificação vermelha e junto comigo fazendo a mesma coisa, só que em outra conta, obviamente, ele, meu fiel escudeiro Paulinho. Conforme a gente tava jogando, eu confesso que fiquei bem feliz por aparentemente não ter cruzado com nenhum hacker. Até que no final da partida, um cara do meu time, da maneira mais burra e inesperada possível, ele se entregou. Nós não o perdoamos.